Saudamos a amada igreja com a paz do Senhor. Como estamos felizes nesta noite e estamos aqui para agradecer ao nosso Deus por 2 décadas deste local, 20 anos louvando e engrandecendo o nome de Jesus, porque Ele é bom, tem estado ao nosso lado, tem segurado na nossa mão e tem nos dado força para continuar caminhando. Coisa boa é estar aqui. Deus recompense a amada igreja que chegou para agradecer a Deus juntamente com o local e som de adoradores por mais um aniversário que Ele nos concede. Vamos louvar nesta noite com um hino que tem por título Céu, morada de meu Deus. Esse hino vai ser regido pelo nosso maestro Luciano, é um amigo nosso que desde o ano passado, que o Senhor Jesus tem colocado em nossas vidas, para estar aqui dando a mão ao vocal som de adoradores, e está aí também somando, louvando a Deus juntamente conosco. Com ele também está a sua esposa, a nossa irmã Cássia, e hoje também vai nos dar a honra de louvar conosco, desse desafio a ela, a nossa coordenadora da área, a nossa irmã Cristiane. E para nós é uma honra. Vamos louvar a Jesus nesta noite.